Olá, desafio do mês de agosto, tapete Zélia. Parabéns a todas as meninas que participaram, ficaram lindos os trabalhos, tá? E um parabéns especial à nossa amiga Kátia Souza, né? Que foi a ganhadora deste desafio. E a todas que participaram, com minha gratidão, porque ficaram maravilhosas todas as combinações. E bora para o próximo desafio do mês de setembro, que já começa hoje. Quero ver vocês reproduzindo os lindos trabalhos, né? Agora será o tapete íris e também o suplá, né? Que a gente tem aqui no canal Passo a Passo, que é o raio de sol. Então aguardo os próximos trabalhos de vocês. Beijo grande! Tchau, tchau!